A guerreira não encontrou seu campo de batalha. Arco e flecha ficaram acumulando poeira. O capoeira deu um rabo de arraia em si próprio. E o canto da sereia desafinou. Motivo para não viver o final feliz todo mundo tem. Mas tem sempre um motivo mais urgente que o outro. Quando sair, você vai ver como poderia ter sido simples. Quem quebrou o encanto foi você. E, enfim, chegamos à última frase deste capítulo, que diz o seguinte: nessa grande batalha tribal, o mestre capoeirista disse: vem pra cá, sereia. Meu Deus. Meu Deus, Senhor, obrigada, meu Deus. Deus te louvado. Meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Obrigada. Você é meu Deus, Deus te louvado. É um presente te conhecer aqui, tá?